Bom dia. O que aconteceu? O projeto da Dema é um projeto que já vem de algum tempo. A Dema é uma empresa muito comprometida com o meio ambiente e com a sustentabilidade. Então, esse processo começou há mais ou menos 1 ano e meio atrás, uma conversa que nós tivemos lá no escritório da Dema, onde eles nos apresentaram todas as preocupações que já existiam em relação à sustentabilidade do parque. E aí nós chegamos à conclusão de que tudo aquilo não podia ficar somente numa autodeclaração. O compromisso da Dema, o compromisso da empresa com a sustentabilidade era tão grande que isso merecia uma certificação de uma entidade renomada como a Fundação Mazzolini, que é ligada à Universidade de São Paulo. Então nós desenvolvemos, em caráter piloto, um referencial para certificação desse parque, né, baseado na norma francesa. Então foi feita uma adaptação do Brasil pela Inovatec em conjunto com a Dema. E hoje eu digo que a certificação do parque ecotecnológico é uma consequência de um trabalho bem feito. Pioneiro, com soluções diferenciadas, nós atuamos junto com a Dema para trazer essas soluções, trazer as decisões certas nos momentos certos. E o resultado que a gente vê é esse pioneirismo e esse grande sucesso que é o Parque Tecnológico. Jornal DBC Web.